beleza? Vamos aqui começar um joguinho contra o Montreal, Estrelas de Montreal, Montreal Stars. Então, o time tá fazendo ali um aquecimentozinho legal. E também já fiz uns chutes a gol. A galera já tá no campo. Ué. E aí, vamos preparar alguma coisinha aqui, vamos ver o que é que dá, né? Vou usar os dois celulares hoje, vou ver se dá pra fazer alguma coisa legal com dois celulares ao mesmo tempo. Yeah.